E eu vou aproveitar que o dia que meu pai foi levar ela para fazer a vistoria, a terceira vistoria, quebrou um fio aqui do distribuidor. E ela morreu na rua. Então não sei por que quebrou, né? A bobina quase não balança, porque ela é presa num lugar bem firme aqui. Ele nunca quebrou também, né? Dá para ver ali que não tem solda nenhuma. E o motor também quase não balança nada. Aí o fio aqui, tudo bem flexível. Então vou aproveitar e vou dar uma organizada nisso aí. Dessa vez também não vou mostrar o passo a passo, porque pode ser diferente aí, né? A gambiarra. Tenho terminado a bobina. E esse aqui é a argola. E aqui é o terminal. Um deles já estava com terminal especial, né? Vou aproveitar e trocar ele também. O outro era o terminal certo, que quebrou. Esse aqui eu também vou substituir ele. Vou trocar agora esses canos aqui de PVC. E aqui o serviço parcialmente pronto. Eu reposicionei a bobina para evitar a temperatura, né? Ela aquecer menos. Eu refiz uma parte da instalação com fio novo e uma parte que aproveitei a antiga. Aqui o distribuidor. E outra parte passa aqui. Aí faltou uns terminais aqui, então eu nem isolei direito. Acabou. E eu não tinha percebido. E eu tirei o som porque estava bombando aqui em cima, um som diferente. E aqui eu comprei a fita isolante líquida para passar ali. Tipo aquela música que o pessoal bate no fundo de balde, eu não sei o nome. Fica tu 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 tu. Então eu cortei o som para não ter problema com direitos autorais. Aqui o motorzinho com sede, como sempre, né? Ah, se bem que ela é mais econômica que o Focus, né? Eu me empolguei em mexer com a parte elétrica. Ah, deixa eu mostrar como é que ficou aqui dentro, né? E eu vou mexer no painel. Só que me deu uma preguiça de enfiar a mão aqui no sininho de rato aqui, essa sujeira. Não dá nem pra ver que cor é os fios. Aí eu tirei o painel. Tirei tudo. Então vou aproveitar que eu comprei os terminais, comprei a fita isolante e eu já vou dar um trato aqui. Aí comenta aí, pessoal, se vocês querem ver o passo a passo, ou sei lá, alguma explicação, só continua a vida assim mesmo, que é mais legal, menos chato. Obrigado, até a próxima. Fui.